Bem, esta semana já falamos da greve do INSS. Hoje nós vamos falar da suspensão da greve dos funcionários da Casam. Eles iriam paralisar as atividades já a partir de hoje mesmo, mas o trabalho foi restabelecido. A gente vai conversar com a repórter Beatriz Serino, que tem mais informações a respeito desta suspensão. Ainda bem, não é, Beatriz? Quer dizer, nós suspendemos aí a greve, os funcionários vão trabalhar, mas a gente tem uma novidade aí meio desagradável, né, para o consumidor, não é verdade? Uma boa tarde. Boa tarde, Marcelo. Pois é, a greve pelo menos é a boa notícia. Na manhã de hoje, os trabalhadores se reuniram, conversaram e decidiram aceitar a proposta encaminhada no final da tarde de ontem pela direção. A direção vai negociar com eles os principais pontos de reivindicação, que é, por exemplo, o pagamento de insalubridade e a reestruturação da empresa. Segundo o sindicato, tem pouca superintendência para a quantidade de municípios que eles atendem no estado. E aí, por conta disso, acaba sendo afetada a qualidade do serviço. A negociação vai acontecer nos próximos dias, durante as próximas semanas principalmente, mas sem paralisar o trabalho da Casam em todo o estado. Mas enfim, com greve ou sem greve, a má notícia é que a conta vai ficar mais cara para os catarinenses. O aumento de 12% deve chegar nas casas dos catarinenses a partir do mês que vem, no dia 8 de agosto. O aumento, segundo a Casam, é para diminuir o prejuízo da empresa em relação ao aumento de energia elétrica e em relação à inflação. Voltamos para o estúdio, Marcelo. Obrigado pelas informações, Beatriz. Uma boa tarde. A grande verdade é que as empresas precisam, naturalmente, corrigir suas tabelas de custos, né? Mas isso acaba sempre no bolso da população, não tem jeito.